Sejam bem-vindos, professores e professoras, para a nossa TPC sobre cultura de paz e acolhimento nas escolas, produzido pela Diretoria de Ensino Campinas Leste, Núcleo Pedagógico. E para iniciar a nossa reflexão, trazemos o slam Pense Grande, da Mel Duarte, como uma proposta aí para pensarmos qual é o nosso lugar no mundo. A Mel Duarte é escritora, poeta, slammer e produtora cultural. Nasceu na primavera de 1988 em São Paulo e atua com literatura desde 2006. Vamos agora para o nosso vídeo? Ei, você, já parou para pensar qual a sua contribuição? O que você faz pelas pessoas que vivem ao seu redor? Pela sua cidade? Qual a sua habilidade? Tenho certeza que dentro de você pulsa alguma vontade, um querer em fazer diferente, ir além da margem. Há tempos já deram a letra. Há três tipos de gente: as que imaginam o que acontece, as que não sabem o que acontece e as que fazem acontecer. Você pode escrever para sua história um melhor roteiro, recolher ideias do seu pensamento canteiro, acreditar no seu potencial é um começo. Foque no ideal para não ter retrocesso. Quer saber do futuro? Mas o que tem feito no presente? Querer mudar o mundo tem que começar primeiro na gente. Então vai, se movimenta. Obstáculos são postos em nossa vida para que a gente os vença. Sagacidade é saber lapidar o que tem na mão. É uma questão de essência. E no quesito sobrevivência, gueto, favela, periferia sempre teve maior grau de competência. Peraí, tá ouvindo esse som? Se liga, é o beat do seu coração, essa batida orgânica que te dá a direção. Então confie nela, acredite no seu dom. Uma vez me disseram que a comodidade é a degradação do homem. Logo, ficar parado não fará com que o jogo vire nem matará a sua fome. E nem é preciso algo grandioso para fazer a diferença. Acredite, a sua pequena parte é mais importante do que você pensa. E pras minas, manas, monas que vivem a se auto-sabotar, que acreditam ser impossível a sua história protagonizar, e digo isso por experiência própria, sempre há pelo que lutar. Busque a sua fonte de resistência, use a sua criatividade, estabeleça metas, prioridades, saia da zona de conforto e vá para a zona de confronto. Perceba, você é a única responsável por sua felicidade. Não deposite no outro a sua projeção de liberdade. Sei que é difícil ter coragem, mas você dá conta. A gente já nasce pronta e quando menos perceber, terão outras pessoas inspiradas em você. Pense grande. Tendo como ponto de partida a pergunta proposta por Mel Duarte sobre qual é o nosso lugar no mundo, vamos falar sobre cultura de paz? A definição de cultura de paz foi sintetizada em 1989, no Congresso Internacional sobre a Paz na Mente dos Homens, realizado na Costa do Marfim. Essa iniciativa surgiu para pensar novas propostas de configuração das relações sociais a partir do contexto da queda do Muro de Berlim e das tensões relacionadas à Guerra Fria. E para que a gente consiga entender um pouquinho melhor sobre essa concepção cultura de paz, vamos apresentar um vídeo realizado pela Unesco.
Retomando um pouquinho, então, o que é cultura de paz. Ela refere-se a um conjunto de valores, atitudes, modos de comportamento e modos de vida que rejeitam qualquer tipo de violência e colocam como proposta para a resolução de conflitos o diálogo e a negociação. É por meio do diálogo que a gente consegue atacar as raízes que são responsáveis pela geração do conflito. E a cultura de paz busca exatamente o quê? Primeiro, apregar a importância da interação social, que essa seja baseada nos princípios de liberdade, democracia, tolerância e solidariedade. Busca também rejeitar a violência e tentar prevenir conflitos atacando as suas raízes por meio do diálogo e da negociação. A cultura de paz também busca promover a garantia a todos do pleno exercício dos direitos e os meios para participar plenamente do desenvolvimento do seu projeto de sociedade. E a Unesco, pensando aí numa estratégia para continuar esse debate em relação à cultura de paz, também realizado a partir de um congresso, surge o Manifesto 2000, por uma cultura de paz e não violência, que refere-se a uma proposta de comprometimento com a minha comunidade. Este comprometimento da cultura de paz busca exatamente o quê? Respeitar a vida e a dignidade de cada pessoa, sem discriminação ou preconceito. Busca também praticar a não violência ativa, rejeitando a violência sob todas as suas formas, seja física, sexual, psicológica, econômica e social, em particular contra os grupos mais desprovidos e vulneráveis, como as crianças e os adolescentes. A cultura de paz tem um comprometimento que visa promover um comportamento de consumo que seja responsável e práticas de desenvolvimento que respeitem todas as formas de vida e preservem também o equilíbrio da natureza no planeta. Por outro lado, visa contribuir para o desenvolvimento da minha comunidade com a ampla participação da mulher e o respeito pelos princípios democráticos, de modo a construir novas formas de solidariedade. E dentro dessas práticas, para a gente pensar a construção de uma cultura de paz, hoje nós trazemos a proposta de círculos de construção de paz, tendo aí ele como base para que a gente consiga pensar um pouco em como realizar o acolhimento dos nossos estudantes no segundo semestre. O que são esses círculos de construção de paz? O círculo é um espaço de diálogo intencional, cuidadosamente estruturado, pautado em valores e diretrizes compartilhados, que pretendem visar o diálogo, pode também pensar na mediação de conflitos e também no fortalecimento de vínculos. Quais são os objetivos dos círculos? Primeiro, construir senso de comunidade. Segundo, melhorar os relacionamentos, fortalecer os vínculos. Terceiro, discutir problemas difíceis ou dolorosos, como, por exemplo, o debate sobre as regras de convivência na escola. Todos os participantes do círculo têm igual valor e dignidade, dons a oferecer na busca para encontrar uma boa solução para o problema. E qual é um dos elementos centrais para pensar a construção do círculo? É o papel do facilitador. Ele é o responsável por elaborar o círculo, fazer o convite e também a mediação no momento em que o círculo está sendo realizado. Sua função é iniciar um espaço que seja respeitoso e seguro, para envolver os participantes no compartilhamento da responsabilidade pelo espaço e por seu trabalho coletivo. Neste momento, vamos começar a pensar a construção de um círculo de construção de paz. Primeiro, todos os participantes são convidados a sentar em círculo, para que todos possam se ver em condições de igualdade, de fala e de escuta. O círculo é composto por uma cerimônia de abertura, uma checagem inicial, possui uma peça central e um objeto da palavra, o momento do estabelecimento de valores e diretrizes, a etapa da contação de histórias, que é a atividade principal, que é norteada a partir de perguntas formuladas pelo facilitador, a checagem final e, por fim, o encerramento com a cerimônia de fechamento. Agora a gente vai trabalhar um pouquinho as características que compõem cada uma dessas etapas. Primeiramente, né, o que significa todos sentarem em círculo? Isso permite que todos se enxerguem e prestem contas, assumam suas responsabilidades um para com o outro frente a frente. Cria um senso de foco e uma preocupação que é comum a todos.
aumenta a responsabilização, porque toda a linguagem corporal fica óbvia para todos. E enfatiza a ideia de igualdade e conectividade. Todos têm o seu momento de fala e o seu momento de escuta. Isso posto, a gente parte para a cerimônia de abertura. Ela é um convite aos participantes que tem como finalidade separar o espaço para que todos estejam conectados consigo mesmo e com os outros. Neste momento, por exemplo, o facilitador pode colocar como proposta de cerimônia de abertura um momento de respiração, que será guiada por ele. Isso permite o quê? Aquele momento que você está desconcentrado ou prestando atenção em outros pontos do seu cotidiano, a cerimônia de abertura é aquele momento que te convida a se concentrar no momento presente e na realização do círculo. Isso feito, a gente parte para a checagem de abertura. É um momento em que os participantes têm a oportunidade de dizer o seu nome e, a partir de uma pergunta norteadora, responder como estão se sentindo neste dia ou compartilhar algo sobre elas mesmas. É a primeira rodada usando o bastão de fala. E aqui a gente traz algumas perguntas que podem te dar uma ideia de como seria essa checagem de abertura. Como, por exemplo, como você foi afetado? Como foi para você estar envolvido nessa situação? Qual foi a coisa mais difícil para você? Do que você precisa para seguir adiante? O que você pode oferecer para ajudar nessa situação? Ou uma pergunta mais simples mesmo, do tipo: como que você chega hoje nesse círculo? Você conseguiria expressar esse sentimento em uma palavra? Outro ponto importante do círculo é a peça central. Ela é a base ou um trilho de tecido que geralmente fica no chão, no centro do espaço aberto dentro do círculo de cadeiras. Pode-se incluir como peça central objetos representando os valores do eu verdadeiro, os princípios que alicerçam o processo, uma visão compartilhada do grupo. Aqui trazemos como proposta esse tapete como peça central. E aqui é possível ver nessa fotografia essas bandejinhas onde cada integrante do círculo foi convidado a escrever um sentimento que lhe é importante. A peça central é o ponto de convergência que dá apoio ao falar de coração e escutar de coração. Por outro lado, temos também como ponto importante da construção do círculo o objeto da palavra. O objetivo desse objeto é direcionar o diálogo dos participantes sem interrupção. É permitir aos ouvintes o foco em escutar, sem se distrair. O objeto da palavra é passado de pessoa para pessoa, em volta do perímetro do círculo, e tece um fio invisível de conexão entre os participantes. O importante é que somente a pessoa segurando o objeto da palavra pode falar. Resolvido esses dois pontos, qual é o próximo passo para a realização do círculo a partir da mediação do facilitador? É a definição dos valores e diretrizes que irão organizar a realização daquele círculo. As diretrizes articulam os acordos entre os participantes sobre como eles se conduzirão no diálogo do círculo. O objetivo das diretrizes é descrever os comportamentos que os participantes sentem que farão com que o espaço seja um lugar seguro para que eles falem suas verdades, como, por exemplo, colocar como uma diretriz que tudo o que foi falado no círculo ficará restrito a esse espaço. Não haverá comentários externos. Os participantes em um círculo têm um papel principal na concepção de seu próprio espaço, criando as diretrizes para a sua discussão. Essas diretrizes elas não podem ser impostas aos participantes, mas sim dotadas por consenso do círculo. Isso feito, a gente caminha para o ponto principal do círculo, que é o momento da contação das histórias. Este momento é a parte onde nós compartilhamos experiências das nossas vidas, de quem somos e do que nos formou. Isso permite construir uma compreensão um do outro e permite também aumentar a empatia. No momento em que eu falo de mim, relato uma experiência minha, isso permite que outras pessoas se identifiquem com a minha história. E do mesmo modo como eu, ao ouvir as histórias compartilhadas pelos meus colegas que estão participando comigo nesse círculo, permite que eu estabeleça uma relação de empatia, de identificação, de pertencimento àquele espaço. E aqui trago algumas opções
de perguntas norteadoras para esse momento de contação de histórias. Por exemplo, uma ocasião em que você perdeu o controle, uma experiência em que você deixou a raiva e o ressentimento de lado, uma ocasião em que alguém lhe disse uma verdade muito difícil para você aceitar e, em tempos depois, você ficou agradecido por ter acontecido. Esse momento da contação de histórias, ele pode ser encaminhado a partir de 2, 3, 4, 5 perguntas. Tudo isso vai depender do tempo que o facilitador tem para a realização do círculo, como também o objetivo para que essas perguntas sejam elaboradas, para que haja essa conexão entre os participantes. Encerrado esse momento da contação de histórias, nós caminhamos para a checagem final. É nesse momento que os participantes são convidados a dizer como estão se sentindo após a participação no círculo, ou o que levam de experiência vivida. E aqui a gente traz também algumas perguntas, como por exemplo, como você saberá que as coisas melhoraram? Que acompanhamento você quer para ter certeza que os entendimentos que alcançamos aqui funcionem? Ou uma pergunta mais simples mesmo. Como que você está saindo do círculo hoje? Que sentimento você leva? Que valor foi reforçado nesse círculo de construção de paz? Isso feito, caminhamos para a cerimônia de encerramento. Ela tem a função de dar um fechamento e um contorno ao que foi realizado durante o processo circular. Sinaliza o encerramento da prática e celebra o esforço pela realização das atividades. É neste momento que o facilitador nos traz uma leitura, seja de uma fala de um pensador, de um trecho de um livro, ou mesmo uma música que permita um encadeamento dos sentimentos que foram trabalhados ao longo da realização do círculo. Com isso, realizamos o fechamento do círculo e retomamos um pouquinho a nossa proposta nessa TPC do acolhimento. No acolhimento deste início do segundo semestre, uma proposta nossa da diretoria é propor a utilização da metodologia dos círculos de construção de paz para criar um momento de fortalecimento de vínculos entre os estudantes e, inclusive, entre os professores. Os círculos de fortalecimento podem ser um meio para iniciar ou consolidar o senso de pertencimento do estudante e também do professor em relação à escola e a toda a comunidade. A vivência dessa experiência pode ser realizada no momento da TPC ou como um momento de conexão no replanejamento de toda a equipe escolar. E se a unidade escolar considerar uma proposta pertinente, os círculos de construção de paz ou círculos de fortalecimento de vínculo pode ser uma interessante forma de acolhimento para o início das aulas no segundo semestre. A importância do uso dessa metodologia dos círculos de construção de paz possibilita que o estudante visualize a importância que a escola, nesse momento, dá à sua fala, ao seu posicionamento, ao seu momento de escuta. É também um momento onde, a partir da construção do círculo, a escola possa, e inclusive a equipe gestora, possa trazer para a realização e organização desse círculo os alunos gremistas, os jovens acolhedores, os líderes de turma, os representantes de sala, na posição de facilitador do círculo junto com o professor. Pode ser aquele momento de um dia especial na escola, que vise não só o fortalecimento de um vínculo, como também um processo de diálogo para que a escola pare um momento para pensar a convivência no seu ambiente escolar. Espero que essa ferramenta os auxilie a pensar as formas de acolhimento que a escola irá adotar no segundo semestre e também auxilie a escola a pensar novas formas de construir o diálogo em sala de aula. Essa é a nossa proposta, espero que tenha feito sentido para todos. E aí eu deixo aqui essa pergunta. Será possível que podemos tentar a construção de círculos de paz nas escolas? Encerramos aqui a nossa TPC. Espero que todos tenham uma excelente semana. Obrigada.